É muito lindo e fácil para utilizar. Já tem vídeo aqui no canal. Por isso, eu vou passar para o passo seguinte: que é grudar o tecido na lata. Ele está meio amassadinho, mas é porque o tecido ele é assim mesmo. E agora, eu vou fazer o revestimento aí do fundo com um pedacinho de cartolina poderia ser feltro também. E essa lata vai virar um porta-pincel de maquiagem. O tamanho é ideal para colocar pincéis. E aí eles ficarão protegidos, para não amassar, para não sujar. Olha que dica top. Deixa aí o seu like, seu comentário, compartilha o vídeo com as amigas. E em breve tem mais passo a passo com os produtos da Opa criando arte. Um forte abraço da Flávia Martins e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.